E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da futura estação Freguesia do Ó. A linha Uni, a empresa responsável pelas obras da linha 6 Laranja de metrô, anunciou que está planejando iniciar uma nova fase de trabalho na estação Freguesia do Ó. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Obras: Estação Freguesia do Ó. Profundidade: 38 metros. Ponto de acesso 1, Avenida Miguel Conejo 201. Acesso 2, Travessa Mona Lisa 58. Acesso 3, Avenida Miguel Conejo 198. Acesso 4, Rua Ribeiro de Moraes 793. Metodologia de escavação, Natron. Pontos de interesse: Cemitério Freguesia do Largo da Matriz de Nossa Senhora do Ó, futura extensão de turnos de trabalho. A concessionária Uni responsável pela construção e operação da linha 6 Laranja do metrô anunciou que vai estender os turnos de trabalho da futura estação da Freguesia do Ó. De acordo com o comunicado, as atividades serão retomadas em 3 turnos a partir de fevereiro de 2024. Serão implementadas medidas mitigadoras, como manutenção regular dos equipamentos e treinamento dos colaboradores sobre comportamento adequado durante as atividades e respeito à comunidade. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Andamento atual da construção. A estação da Freguesia do Ó está localizada na Avenida Miguel Conejo e está atualmente 46,99% concluída. O foco dos trabalhos atuais é a construção do prédio administrativo, além do lançamento de concreto para laje e pilares no eixo principal. A linha visa reduzir o tempo de viagem em aproximadamente 23 minutos em comparação com o transporte de ônibus, que atualmente leva em torno de 1 hora e 30 minutos para chegar ao centro da cidade. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my dead. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like
like a dime. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get.